desde 1910, os herói em cada jogo, Botafogo, por isso é que tu és e has de ser nosso imenso prazer, tradição. O Flamengo jogou muito bem no segundo tempo. Quase sofremos um gol, mas lutamos até o fim e eu tive a oportunidade de fazer o gol. E estou muito feliz por isso. O time jogou muito bem, teve uma evolução muito grande e que a partir de agora a gente possa sair em janeiro na competição da Votorantim, sair com a vitória de novo. Bom, importante vitória aí no último jogo da Guilherme M, num clássico. Para um grupo que ainda está em formação e onde o objetivo nosso é preparar para o próximo ano, foi uma grande vitória. Demonstraram uma evolução muito grande e mostraram que estão no caminho certo, trabalhando como equipe, e nós conseguimos controlar o jogo até o final.